Querero in Deum, Patrem omnipotentem, Creatorem celi et terre. Et in Iesum Christum, Filium eius unicum, Conceptus est Spiritus Sancto, natus ex Maria Virgine. Passus ob Pontio Pilato, crucifixus mortuus et sepultus, descendit ad inferos. 12 de setembro de 2023, terça-feira da 23ª semana do tempo comum. Somente em Cristo habita a plenitude da divindade. Carta aos Colossenses, capítulo 2, versículos de 6 a 15. Irmãos, assim como aceitastes a Cristo Jesus como Senhor, assim continuai a guiar-vos por Ele. Enraizados nele e edificados sobre Ele, apoiados na fé que vos foi ensinada, dando-lhe muitas ações de graças. Estai alerta para que ninguém vos enrede com sua filosofia e com doutrina falsa, baseando-se em tradição humana e remontando às forças elementares do mundo, sem se fundamentar em Cristo, pois nele habita corporalmente toda a plenitude da divindade. Dele também vós estáis repletos, pois ele é a cabeça de todas as forças e de todos os poderes. Nele vós também recebestes uma circuncisão, não feita por mão humana, mas uma circuncisão que é de Cristo, pela qual renunciais ao corpo perecível. Com Cristo fostes sepultados no batismo. Com ele também fostes ressuscitados por meio da fé no poder de Deus, que ressuscitou a Cristo dentre os mortos. Ora, vós estáveis mortos por causa dos vossos pecados, e vossos corpos não tinham recebido a circuncisão, até que Deus vos trouxe para a vida, junto com Cristo, e a todos nós perdoou os pecados. Existia contra nós uma conta a ser paga, mas ele a cancelou, apesar das obrigações legais, e a eliminou, pregando-a na cruz. Ele despojou as autoridades e os poderes sobre-humanos e os expôs publicamente em espetáculo, levando-os em cortejo triunfal. Escutaremos uma meditação escrita pelo irmão Elias, narrada por Felipe e acompanhadas por cantos de harpa Dei. A exortação do apóstolo que ecoa na leitura de hoje não é menos importante para os cristãos hoje do que o foi naquele tempo, quando Paulo se viu compelido a advertir a comunidade de Colossos a permanecer fiel ao Senhor e à fé que lhes havia sido transmitida. Esta fé é sempre ameaçada por tendências que a relativizam ou distorcem. Mas São Paulo nos diz aqui que somente em Jesus Cristo habita toda a plenitude da divindade. Esta afirmação e certeza procedem de um conhecimento autêntico de Deus. Com base nisso, é compreensível que nossa fé cristã tenha um caráter e um valor que ultrapassam qualquer tradição religiosa ou escola de pensamento humano. As falsas doutrinas ameaçam a fé porque procedem de um outro espírito
e levam o homem ao erro. Devemos fazer uma distinção clara entre aqueles que, tendo a fé cristã, se afastam dela em favor de outra religião ou corrente, e os que, em um processo de busca a Deus, se encontram com certos sistemas de crenças, até que finalmente, e pela graça, chegam ao verdadeiro conhecimento de Deus. Foi o que aconteceu, por exemplo, com o Santo Agostinho. Mas, uma vez convertido, afastou-se dos erros daquelas crenças em que havia estado antes. Na leitura de hoje, São Paulo se dirige aos fiéis que poderiam estar correndo o risco de se afastar da fé verdadeira que haviam recebido. Assim ele fala também a nós, que tentamos seguir o Senhor fielmente. Não podemos ignorar o fato de que falsas doutrinas estão sendo difundidas em nossa Santa Igreja, que não transmitem a fé autêntica e tradicional, mas proclamam ideias humanas. Não devemos dar ouvidos a estas doutrinas, pois seu veneno pode penetrar em nós, se não as rejeitarmos contundentemente logo de início. Normalmente, os falsos mestres deveriam ser corrigidos pelas autoridades competentes da Igreja e não deveria lhes ser permitido de modo algum continuar a espalhar seus erros em nome da Igreja. Porém, infelizmente, esta dimensão da correção por parte dos pastores está se perdendo cada vez mais, e os falsos mestres têm permissão para continuar. Se a plenitude da divindade reside, realmente, somente em Cristo, então todas as outras religiões têm uma grande carência e precisam do anúncio da fé. E mais necessitados ainda são aqueles que não têm fé alguma. Seria uma grave omissão de amor ao próximo privá-lo da mensagem completa da fé. Além disso, não se estaria cumprindo o mandato missionário que o Senhor confiou à sua Igreja. Deus quer que a humanidade chegue ao conhecimento da verdadeira fé, e para isso enviou-nos o seu próprio Filho. Por este motivo, é impossível que Deus queira a diversidade de religiões da mesma forma positiva como quis a diferença entre homem e mulher. Seria impensável que o Senhor quisesse deixar as pessoas em seu conhecimento equivocado ou incompleto de Deus. Em vez disso, Ele quer que todo erro seja superado pela luz da verdadeira doutrina, como no caso de Santo Agostinho. Permanecer enraizado em Cristo e fundamentado na fé tradicional é a verdadeira proteção contra todo tipo de sedução. Permanecer em Cristo significa guardar seus mandamentos, receber os sacramentos da maneira correta, abraçar profundamente a palavra de Deus, trilhar o caminho da santificação, sincera e perseverantemente, e viver na circuncisão de Cristo, para usar os termos de São Paulo. Este último significa que aprendemos a ouvir a orientação do Espírito Santo e não nos deixamos levar pelas inclinações da nossa natureza humana sem refreá-las. É muito importante que o apóstolo Paulo nos faça ver mais uma vez o valor da nossa fé e a sua singularidade para que não caiamos no espírito de relativismo, que é comum ao nosso redor e até está se infiltrando na Igreja. Manter a plenitude e a beleza da nossa fé não significa, de forma alguma, menosprezar as outras pessoas e a fé que professam. Trata-se simplesmente de uma questão de fidelidade ao Senhor, que não nos permitirá cair em práticas pagãs, nem dar ouvidos a doutrinas que não estejam fundamentadas em Cristo. Tampouco podemos relativizar a verdade da fé católica
e colocá-la no mesmo nível das outras religiões, sob o pretexto de promover uma espécie de religião universal, como propõem, por exemplo, os ideais maçônicos. A proclamação da fé e a permanência em Cristo é um mandato de Deus que devemos cumprir com a sua graça, em humildade e amor. Esse é o dom de Deus para a humanidade. Não anunciamos a nós mesmos ou a nossas próprias filosofias, mas anunciamos Cristo, que cancelou na cruz a dívida que nos era diversa e derrubou os poderes e autoridades. E hoje ouvimos o Credo Apostólico, no qual professamos a fé católica em sua plenitude. Tertiarie, resurrexita mortui, ascendit ad celos, sedet ad exteram Dei Patris omnipotenti. Inde venturus est iuricare vivos et mortuos. Credo in Spiritum Sanctum, Sanctam Ecclesiam Catholicam, Sanctorum Communionem, Remissionem Peccatorum, Resurrexit.